Nesse vídeo eu vou apresentar para vocês uma lista de personagens onde ele se fortalece conforme a sua formação. Vai ser retirado nessa lista personagens que precisam de duplo turno, tipo o Miro Escorpião, tipo o nosso Mudiares, né? Que isso aí já fica um pouquinho mais genérico, né? Vocês vão entender no decorrer que eu vou apresentando aqui nesse vídeo. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um canal do Nerd Sensei Awakening. Bora lá então conferir quem são esses personagens que precisam de uma formação para dar um apoio para eles começarem a mitar aí em gameplay. Então vamos verificar aqui o primeiro da minha listinha, totalmente dependente de formação, é o Iori de Leão. Mas antes que eu fale do Iori de Leão, para vocês entenderem mais ou menos a mecânica, é tipo assim, já pegando como exemplo aqui o Iori de Leão. Só vale a pena investir nesses personagens se você consegue montar alguma formação que favorece esses personagens. Vai ter outros aqui que são bem mais fáceis de utilizar comparado ao Iori de Leão, mas você tem que tomar cuidado aí, porque dependendo, se você não consegue fazer uma formação capaz aí de beneficiar aquele personagem, é melhor não investir agora, né? Upa aí outros personagens que favorecem ele e depois você investe nesse outro personagem, beleza? Vamos lá, voltando aqui então ao Iori de Leão. Cara, ele é um personagem totalmente dependente de controle, né? Então, tipo, se você não tem aí uns personagens bacanas de controle, principalmente Hipnos, Yoga Divino, Formação de Gelo, né? Que são as opções mais utilizadas com o Iori de Leão, não vale a pena, porque ele mita mesmo batendo em alguém que está controlado, né? Tipo assim, ele pega a vaquinha mesmo, né? O cara tá indefeso e o Iori vai lá e rebenta ele. Então o Iori de Leão, ele é bacana, ele precisa de bastante upskill, mas ele tem essa limitação aí de formação. Se você não é capaz de fazer uma formação controle ou não está afim de jogar com formação controle, a Iori de Leão também hip. Outro personagem aí que depende muito da formação é o Saga Maligno. O Saga Maligno, ele é interessante quando você utiliza formações de custo zero, isso mesmo. A vibe do Saga Maligno é você utilizar personagens que não gastam energia, né? Rada, Xion, Nio, por exemplo, contador, que eu utilizo bastante aí nos meus vídeos de contador do canal. Estou usando contador com Saga Maligno. Então, se você não tem essa variedade de opções defensivas, controle, atacante de custo zero, o Saga Maligno, ele não será uma opção para investir na sua conta, devido que ele limita muito a sua conta por ele gastar somente 5 de energia aí na toda vez que ele vai perseguir alguém. Então isso aí é bem complicado. Dá para utilizar algumas outras estratégias de usar gerador de energia mais lento, mas aí são umas coisas bem peculiares que no futuro eu devo trazer talvez algum vídeo aí com o Saga Maligno utilizando essa estratégia, né? Eu ainda não parei para fazer essa estratégia, fechou? Chegou agora Caim de Gêmeos, e sim, ele é um personagem também que tem mais potencial para formações lentas, né? Formações aí que tem a galera com Speed B, Speed C, não é buildado com subatributo de velocidade, porque senão ele fica literalmente um controle genérico, porque, cara, ele, o revive dele é muito bom. Se você pensar que ele pode ser um controle genérico, é mais fácil você upar, por exemplo, um Chakra de Virgem, que é um controle genérico, consegue, podemos dizer, controlar múltiplos alvos, tem a vantagem aí da velocidade, consegue controlar toda a rodada também. E o Caim, ele perde bastante potencial. O Chakra, ele só controla? Ele só controla. O Caim não, ele controla, um pouquinho mais lento, mas ele controla e ainda revive aliados e tal. Então por isso que o Caim, se você tá botando o Caim em formação rápida, ou a maioria dos seus personagens são rápidos, aí ele não vai mostrar todo o potencial que ele pode oferecer para a sua formação. Contar ele com duplo turno também é uma delícia, né? Dragão Marinho também é outro personagem que precisa muito, muito de uma vibe de formação. É interessante que você tenha aí vários causadores de dano com ataque cósmico, porque você coloca ele com um atacante cósmico ou somente atacante físico, ele flopa demais, ainda mais pelo seu custo alto de 4 de energia, que limita bastante criar compos com ele, e ainda tem que criar compos de atacante cósmico. Então se seus principais personagens é Miro Divino, é Thanatos, por exemplo, é Afrodite, é Radamantes, e você, sei lá, só tem um cano de gêmeos, por exemplo, o Dragão Marinho vai ser um personagem que não vai ser interessante você investir, porque é interessante que você tenha 2 a 3 atacantes, pelo menos, ou até mais, ou causadores de dano, para que ele comece a brilhar no seu objetivo, que é estourar o Triângulo de Ouro juntamente com os outros adversários. Senão ele fica um custo 4 de controle de algo único, que até eu pagaria pau e acharia o Ayakos
melhor do que ele nessa situação, beleza? Então, se você não tem aí alguns atacantes bem buildados, com ataque cósmico ou interessantes, Thiago Marinho, Hip, skipa ele até você criar aí vários personagens que tenham bom dano para atacantes cósmicos, como Borboletão, Hags, Cano, o Orfeu quando chegar aí o seu CR, o Lune e por aí vai. Farol também, ele é um gerador de energia sem a comp da bandinha. É estranho ele como gerador de energia, né? Que você depende muito aí da aleatoriedade do oponente. Vai que o oponente usa um time aí de Saga Maligno, então flopa demais o Farol. Então o Farol tem a sua segunda build, que é a da bandinha. E como ele precisa de uma formação para ele fortalecer essa formação, ele é totalmente dependente aí de uma Pandora curandeira, dependente de um Orfeu, e por isso e o Sorento também. Então ele, tipo, ele vai brilhar mais quando tá com esse aqui, principalmente se tiver dois desse quarteto aqui, né? Então, Farol mais dois, ele vai ficar principalmente mais interessante. Totalmente dependente desses outros personagens para ele brilhar aí na sua conta. Então, se você não tem o Farol, tipo assim, você quer upar o Farol, mas não tá querendo upar esses outros personagens, não brilha. Fora que ele precisa de upar também a sua dissonância para ele fortalecer ainda mais a galera que compõe a bandinha. Radamantis, ele também é dependente aí para fortalecer, dependendo aí da situação, as suas ativações de asas, porque o Rada, ele melhorou bastante com o seu CR, melhorou. Mas tem vez, se você usa o Rada cheio de atacante cósmico ou quase nenhum causador de dano físico, ele flopa demais na ativação das asas, principalmente se você pega um time cheio de defesa, Shiryu Divino, Shion Sapuris, Juni, Shun MM, Pandora. Então são poucos atacantes, às vezes lá o cara só tem para atacar um Thanatos e um Kano, né, que não ativa tantas asas assim. O Rada, ele é um personagem que na rodada 2 ele tem que estar com suas 4 asas ativadas para ele ser mais efetivo, principalmente se você ainda usa jogadinha de duplo chum, que ele começa a causar muito dano. Então se o oponente não causa muito dano em você para ativar as asas do Rada, então você vai precisar do seu time. Então se você não usa, se você costuma usar aí um Kano, por exemplo, um Borboletão, que são atacantes cósmicos, que não vai fortalecer a ativação das asas do Rada, o Rada vai flopar. Então é interessante que você upe o Rada, caso você já tenha outros componentes de atacantes físicos. Interessante, Miro Divino, Afrodite, o Hypnos, Alvo Hypnos, ajuda demais o Radamantis. Builds com duplo turno, né, de atacantes físicos, como Shun MM, até mesmo a nossa Artemis, ajuda bastante a ativar aí o Radamantis, desde que dá duplo turno para atacantes físicos. Então fica ligado, se você achar o Radamantis, ele tá demorando a brilhar, tipo na rodada 3, ou eu já perdi ou já ganhei esse honrado, você poderia virar aí a vantagem para você na rodada 2, graças ao Rada, quando na sua segunda rodada com as 4 asas ativadas. E pegando essa mesma vibe, temos aí o Miro de Escorpião Divino, que eu fiz até inclusive um vídeo, né, dedicado a uma skill dele. Eu vou deixar indicado aí nos cards para vocês terem mais informações, como fazer o seu Miro Divino brilhar, combos para formar sugestões de componentes para utilizar com o Miro Divino. Mas em resumo, ele também precisa de outros atacantes físicos causem dano crítico, tá? Principalmente nas duas primeiras rodadas. E como segunda opção, sobre bastante energia. Se você não monta uma formação que sobra aí várias energias pro seu Miro Divino, cara, o Miro Divino, o ideal é que ele esteja atacando em área na rodada 2. Nesse vídeo que eu deixei indicado no site, já mostra uma estratégia para ele na rodada 2 já começar dando crítico, né? Se você tiver aí os upskill bacana nele. Mas na rodada 3, o primeiro ataque do Miro tem que ser em área. Se o seu Miro Divino não tá dando na rodada 3 o primeiro ataque, pelo menos em área, seu Miro Divino tá flopando e muito, né? E melhor ainda se você for capaz de ativar todos os pontos meridianos do Miro Divino na rodada 2, ele já começar na sua ação, o primeiro ataque já dá crítico. Eu falo por mim, eu já usei o Miro Divino na formação de gelo, sobrando aí 2 de energia para ele, lembrando que o meu Miro Divino é de roca, e mesmo assim ele não conseguia dar ataques em área na rodada 2, porque ficava faltando aí alguns ativarem ataque físico, né? Que a formação de gelo era totalmente atacante cósmico, somente o Miro Divino, e por isso eu até tirei ele da minha formação de gelo e coloco atualmente Afrodite. Então não flop seu Miro, beleza? Agora vamos para a última opção, mas antes eu espero que vocês estejam curtindo a vibe do vídeo, pra caso você não dê aquela moral, né? Vocês estão ligados? Like, inscrição, compartilhar, parará, pororô.
verificar os links patrocinados caso você vá utilizar algum emulador, baixar ou fazer uma compra na Amazon, para ajudar também o canal aí, se possível. Não custa nada, né? Não custa nada. O último personagem que eu gostaria de deixar sugerido aqui para vocês é o Lune. O Lune, ele é bem interessante, né? Com algumas duplinhas, podemos dizer assim. Principalmente personagens que dão várias distribuições de ataque, como ataque em área, tá certo? Ou até mesmo atacantes cósmicos. Ou seja, você vai buffar alguém e o Lune, ele vai, esse personagem vai aplicar aí a queimadura nos inimigos, fortalecendo o dano do Lune, quando ele começar a dar a chicotada. Então, se você tá com um time aí, ah, vou buffar o Shura, por exemplo, vou buffar o Kano, vou buffar o Debaran, não, você não tá ajudando o Lune. Lógico que você vai estar ajudando aí o dano desses outros componentes, que ele vai estar dando o buff, mas no endgame, na hora que o Lune vai começar a dar sua chicotada, a galera lá tá com uma queimadura, duas queimaduras, nenhuma queimadura. Então, Lune, fica ligado, é interessante que você coloca aí no Rada, sai atacando todo mundo, Shiryu, que sai dando vários contra-ataques, aplicando várias queimaduras, Afrodite, que dá queimadura aí em vários adversários, principalmente pra Afrodite, muitos jogadores, inclusive eu gosto de jogar com duplo turno, então o Lune buffar alguém que dá duplo ataque é muito bom. Araxix sai botando queimadura em todo mundo, então fica ligado na hora que você usar o Lune, mesmo que eu sei, ah, mas é legal buffar o Hags, é legal buffar o Borboletão, o Borboletão é legal. O Hags já não acho tão interessante assim, mas ele dá aquele ataque em área, se eu não me engano, ele causa queimadura em todo mundo? Não tenho certeza porque eu não uso o Hags, né? Mas fica ligado, se você quer ver o Lune brilhando na sua comp, causando muito dano, lembrando, ele vai causar muito dano, principalmente quem tem muita queimadura, 4, 5 queimaduras, e depois o cara lá tem uma queimadura, você quer que ele cause muito dano? Você não vai estar ajudando o Lune, beleza? Então é isso, Cavaleiros Amazonas, esse foi um pouquinho dos personagens que depende muito de formação para que eles brilhem mais. Se você está pensando em upar eles e não tem alguns componentes para usar com eles, fica ligado. Melhor deixar eles para depois, investir em alguém interessante para sua conta que posteriormente pode ser utilizado com eles, vai ser bacana também, beleza? Eu poderia falar um pouquinho mais sobre outros personagens aqui, mas vou deixar vocês falando aí nos comentários, quem sabe nós temos uma rodada 2 desse vídeo ou desse assunto em algum outro vídeo futuro, beleza? Então, bom farm para todo mundo e claro, nos vemos no próximo vídeo, valeu e fui!